incêndio aqui no condomínio da Vila Suíça, aqui, Adelora. Vou mandar pra tua equipe aí. Mano, lá dentro. Aqui no condomínio da Vila Suíça. Gente, olha o fogaréu aqui na Vila Suíça, aqui, essa casa aqui, ó. Ah, o cara acabou de reformar a casa. Olha que merdão que deu aqui. Incêndio aqui na Vila Suíça. Ele, ah, cara, uma piedade, cara. Meu Deus do céu, cara. Perdeu tudo, cara. Manhã de ontem, 11h34, bombeiros foram acionados até o condomínio Vila Suíça, Balneário Rincão, para atender uma ocorrência de incêndio nesta propriedade, esta cabana, uma cabana com 3 andares. O fogo começou por volta de 11h34 da manhã. Várias viaturas dos bombeiros foram acionadas e chegaram até o local. Inclusive, no momento em que a gente grava a reportagem, agora pela manhã, o Corpo de Bombeiros está presente aqui fazendo a vistoria, fazendo a perícia. Ali atrás, o bombeiro também batendo algumas fotografias, colhendo algumas imagens, para tentar, claro, identificar o que teria causado este incêndio. Foram utilizados 32 mil litros de água para debelar o incêndio. Na internet, bastante imagens, bastante fotografias dos vizinhos que estavam aqui e que colheram as imagens e colocaram aí nas redes sociais. Nessa manhã, o proprietário está aqui, desolado, conversei com ele, ele preferiu não se manifestar, ele disse assim, já está doendo demais, agradeceu a nossa reportagem ter vindo até aqui, foi muito educado conosco, ele e a esposa, mas não quis se manifestar. A gente observa aqui nas imagens do News Carioca, a parte de baixo, o primeiro andar, ele não foi atingido pelo fogo, está intacto o primeiro andar, certo? O segundo andar um pouco e o terceiro andar, a gente observa que há mais detalhes, o fogo foi mais concentrado ali, exatamente no terceiro andar. Não sei precisar o que teria ali no terceiro andar, me parece que olhando daqui a distância, provavelmente uma churrasqueira, pelo que eu posso observar daqui, mas não tenho a certeza dessa informação. Aqui do lado de fora, a piscina e os destroços, né? Os destroços desse incêndio que aconteceu ontem por volta de 11h30 da manhã aqui na Vila Suíça, Balneário Rincão. A Vila Suíça é um dos locais mais privilegiados da área, uma área nobre, são belas casas, belas cabanas que são habitadas aqui durante o verão. E não somente durante o verão, mas há muitas pessoas que residem o ano inteiro aqui na Vila Suíça. Esse incêndio, então, causou espanto, claro, não poderia ser diferente. Observa na parte de trás, olha, uma bela cabana, uma das maiores que tem aqui na Vila Suíça. O terceiro andar completamente destruído pelo fogo, as imagens são fortes. Aqui na parte de trás, vem comigo, Nilson Carioca, aqui na parte de trás a gente observa também, não é? Bastante danificada a parte de trás, parte de concreto demolida, a estrutura da casa comprometida, bombeiros estão aqui fazendo o seu serviço agora. Parte superior, terceiro andar, realmente bem danificado, e o segundo andar na parte de trás também foi bastante atingido, bastante consumido pelo fogo. Isso foi ontem domingo, aquele domingo ensolarado, muito calor, 11h34 da manhã, bombeiros acionados, várias viaturas ABTR chegaram aqui até o local, e agora pela manhã os bombeiros ainda estão aqui para levantar a situação e ver exatamente o que teria acontecido. Conversei com o proprietário, que é o Paulo. Vale ressaltar que ele foi bem gentil com a nossa reportagem, apesar de não querer dar entrevista. Mas eu perguntei para ele se ele tinha ideia, né, do que poderia ter acontecido, e ele disse que balançou a cabeça de forma negativa e que os bombeiros estão aqui para fazer a vistoria e tentar descobrir o que teria causado este incêndio de grandes proporções ontem domingo aqui na Vila Suíça, Balneário Rincão.